Seu voto é essencial, muito mais que o festival. Momento emocional, cultural, mostra o legal. E a Nick é o canal global. Sua aposta digital, bacalhau. Esse ano ele vem e vai ser tridimensional. Muito rock lá no palco, barulheira, promoção. Mais legal que o Natal e o Carnaval. Entra lá no mundo Nick right now. Que volta, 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 que não mais. Pau, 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 pau. MPN 2012. Pra votar, acesse. Meus prêmios Nick é patrocinado no Paleman Terra por Long Jump. Diversão a qualquer momento. E sucrilhos Kellogg's. Energia para ganhar com garra. Biribiri. Deixamos tudo separado para um fim de semana em 2D e 3D. Legal! Óculos, desenhos, olhos amalucados, pisadas memoráveis. Tomar conta desses, quem poderia não concordar? Este fim de semana, só na Nickelodeon. Madagascar 2, estreia em setembro, só na Nickelodeon.